1.000 dólares ainda, eu vou abrir a caixinha de faca, né? Que eu tava falando. Tamo com muita grana hoje, bora! Mano! Mano! What the fuck? Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, tô de vermelho hoje, em homenagem à nova skin do pai, tá ligado? Mostrei no vídeo de ontem, AK, Headline, 4 Arbor Powers, tá ligado? Mentira! Mentira, tô de vermelho porque é a primeira camisa que eu venho guardar. Enfim, rapaziada, prometi ontem uma parada... Mano, seremos sinceros, prometi hoje, né, é que vocês estão vendo esse vídeo um dia depois de ter postado o vídeo da AK nova. Então hoje, né, pra vocês ontem, eu prometi um sorteio. Caso o vídeo batesse 10 mil likes. O vídeo bateu 10 mil likes? Não sei. Também não sei. Porque eu acabei de postar. Postei há pouco mais de uma hora. Por enquanto tá com 4 mil. Eu acho que vai bater 10. Batendo ou não, deixa quieto. Prometi um sorteio massa pra vocês ontem. Sorteio de graça, assim, tá ligado? Caso o vídeo batesse 10 mil likes. Eu sei que vai bater. Pode não bater, mas eu acho que vai. Então eu vim aqui hoje, né, tentar pegar a skin que eu prometi, que é uma Fire Serpent. Eu também quero pegar a skin do sorteio do mês. Por quê? Mês passado eu sorteei essa Talonzinha aqui. Uma Talon Factory no Instagram track de mais de 4 mil reais. E agora é a hora, né, de revelar o vencedor do sorteio. Um sorteio para usuários do cupom DOG no CSGO. Né? Fiz muito sorteio mês passado, só que o sorteio principal foi dessa Talon. Tivemos mais de 3 mil pessoas participando. Vamos sortear aqui e ver qual apoiador aí do cupom DOG vai levar uma Talonzinha. Quando você preenche o formulário, você se torna um número. Quanto mais vezes você utilizar o cupom, mais vezes você pode preencher o formulário e aí você aumenta a sua chance de ganhar. Obviamente, que aquelas pessoas que vão depositar 10 dólares e depositam 10 vezes 1 dólar só para preencher 10 vezes, eu desclassifico. Mas eu sei quem são realmente aquelas pessoas que depositaram, né, mais de uma vez durante o mês. É só ver as datas, tá ligado? A pessoa que deposita a cada um minuto um dólar, ela tá trolando. Não façam isso. Sejam justos. Certo? Vamos lá. Pra sortear, eu sorteio um número entre 1 e 3.086. Sortear agora. 1.401. E o 1.401 foi esse cara aqui, Copete Groove. Vamos ver se ele realmente utiliza o nosso cupom. Ó, aqui tem. Ele utilizou duas vezes em dezembro e 10 dólares que ele colocou no site em janeiro. Vou verificar com a administração do site se ele realmente usou ou se a print é fake, beleza? Rapidinho já volto. 1.000.000 de anos depois. É, mano, ele realmente utilizou. E podemos ver aqui no Instagram dele, ó, que ele é um cara ativo há bastante tempo no canal, mano. Deixa eu enviar aqui a faca pra ele. Fala, Jordano, tudo bom? Cara, obrigado aí por utilizar o cupom. Eu vi que você utilizou no mês de dezembro e no mês de janeiro também. E, mano, por sorte, você ganhou a Talonzinha, tá ligado? Então, já vou enviar aqui a Talon pra você. Ganhou uma skinzinha de 4 mil. Parabéns, obrigado por utilizar o cupom, irmão. Tamo junto. Pronto. É isso, guys. Vamos pegar agora uma skin pra sortear no mês de fevereiro. Lembrando que eu não sorteio apenas uma skin. Faço vários sorteios. Vários. Talon entregue. Hora agora de escolher uma nova skin, né? Pra sortear pra vocês. E também pegar a Fire Serpent que eu prometi. Beleza? Vamos lá. Tô com muita grana. Tô com 1.500 dólares. Sendo que esse vídeo aqui, o saldo foi o mesmo que eu coloquei. Eu coloquei 1.000 dólares. Utilizei meu próprio cupom. Ganhei 1.500, como assim? Você vem aqui, ó, antes de depositar, coloca o cupom DOG. Aí dá 50% de bônus. Depositei 1.000, ganho 1.500. Isso é pra qualquer quantia, tá? O quanto você depositar, vai ganhar os 50% de bônus, me apoia e participa dos meus sorteios. Certo? Vamos lá. Já que eu tô com muita grana, hoje eu vou, mano. Nossa, eu ia começar com a de faca. Mas a Bitcoin tá 45 dólares, mano. E eu gosto muito da Bitcoin quando tá 45 dólares. Eu vou abrir uma. Uma pra sentir a caixa, tá ligado? Pra gente ver como que tá. Só uma de começo. Aí, meu amigo. Aí, meu parceiro. Ah, podia ficar na baioneta, mas... Aí não foi tão bom, mas não tem problema. Vou vender aqui. Cobre 5. Eu posso, eu tô com bastante grana. Se vier uma baionetinha Marble Fade daquela, já tamo safe. Já tamo bem. Vamos ver o que a gente consegue. Ah, mano. Putz. Oh, calma. Hyper Beast de 200, eu confesso que eu não esperava. Total de 209. Não foi um profit. Eu vou segurar essa WP. E eu vou abrir mais 5 no modo rápido, porque foi quase profit. E eu, assim, eu não quero falar, porque não é certeza. Mas eu sinto que a Bitcoin, ela funciona bem quando você abre no modo rápido. Então, modo rápido. O que vem? Esquece isso.
assim. Eu não queria falar porque é realmente coisa da minha cabeça. Mas de boa. A gente tem que lembrar que pra ter lucro precisa de $1,000, né? 1.500 começamos, mais 500 aí de bônus. Mas vamos tentar pelo menos ali os 1.500 pra ter $500 aí, mano. Safe, safe, safe de lucro. Nosso lucro vir do cupom. Então, ó, $1,000 ainda. Eu vou abrir a caixinha de faca, né? Que eu tava falando. Olha o tanto de faca da hora, rapaziada. Olha o tanto de faca nice que tem nessa caixa. Qual que é a meta? Butterfly Doppler. O que que a gente vai conseguir? Gut Safari Mesh. Enfim, vamos ver, né? $172. O que que será que vem pra nós? Vem. É, acho que não paga, mano. Pra ser sincero, eu acho que não paga. 159. Não foi tão bom. Vou abrir mais uma. Vem uma faquinha, por favor, mano. Safe. Essa paga com certeza. Muito safe. Muito, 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 muito safe. Mais uma, porque estamos com muita grana hoje. Bora. Mano! Mano! What the fuck? Que isso? Acabou o vídeo. É isso, rapaziada. Acabou o vídeo. É nóis. Valeu. Falou. Acabou. Eu acho que eu nunca consegui um item tão caro na caixa de facas. Mano do céu. Eu vou abrir mais uma. Time que tá ganhando não se mexe, não. Mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Por favor. Beleza. Safe. Paga e paga muito bem, velho. Nossa senhora, mano. Acabou. Acabou, mano. Acabou, acabou. Eu vou ter que abrir mais uma, só tá vindo profit. Eu tô sem... Viado, eu tô sem acreditar, mano. Meu pai amado. Beleza, previsível, né? Não é possível que eu só vá ganhando, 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 ganhando. Nossa senhora, quanto que a gente tem, mano? Já temos 1.700. Pra quem depositou 1.000, olha, quase que dobramos. Nossa senhora, velho. Eu tenho $180. Onde que eu gasto o que tá sobrando? Acho que eu vou na caixa Magic. Umazinha, se der bom, eu abro duas. Se não der bom, ok, acontece. Vamos ver. Oh, tá bom. Não tem problema, não tem problema, não tem problema. Vamos fazer o seguinte. Eu vou escolher aqui uma caixa barata. Pode ser a do Kung Fu Panda. Tem uns itens interessantes. Eu vou abrir 10. Agora eu posso brincar, eu posso fazer o que quiser. O lucro é garantido, tá ligado? O que vier é lucro. Não veio nada de bom, mas... Ah, não tem problema, 93, não foi tão ruim. É verdade. Vamos fazer um contrato só de zoas com todos esses itens? Porque agora eu posso brincar, gente. Agora eu tenho a liberdade de brincar. É. Vamos abrir mais uma Magic. Tentar mais um item zica aí, tentar mais um item daorinha. Pra ver se a gente consegue algo bom. Desert Eagle Golden Coil. Factory Star Trek é safe. É. Tamo safe, mano. Olha isso. Olha isso. Só que eu preciso da Fire Serpent que eu prometi pra vocês. Vamos de Fire Serpent, guys? Vamos de Fire Serpent? Será que a gente consegue esse upgrade? 60%, né, mano? Tem que dar bom. Não é possível que não vai dar bom. Não deu bom. Aí, ó. É aí que a... Mano, é aí que a merda começa. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu pegar e vender. Ó, vou vender essa Hyper Beast. Porque aí eu somo ela com o valor que eu tenho ali no site, né? De $17. Vamos tentar com... É, não... Deu menos até. Mas vamos tentar. Às vezes menos é mais. Às vezes com menos a gente consegue. Vai que... Olha, nessa brincadeira já estamos perdendo uma grana, hein, mano. Nossa senhora. Mano, vou vender essa Digo, vou vender essa K, vou vender essa Estileto. Nossa, a gente já reduziu nossa grana em muito. Vou vender a boneta também. E, mano, vou correr o risco, eu vou vender até a Bowie. Vai ficar só com a Butterfly? Eu não, vocês, talvez. Já eu falo sobre, enfim. Tenho 464. Eu posso perder essa grana? Posso. É provável? É. É! Mas eu consigo a maior probabilidade de todas pra conseguir essa K que é de 68, mano. Vamos tentar? Vamos. Por favor. Dê bom. Dê bom, rapaziada. Mano, com 68% é difícil dar errado. E nessa brincadeira aqui, que é, mano, quase certo que sempre dá certo, é $120 que vem pra conta do pai, mano. Eu tenho ainda 97. Vamos tentar essa Shadow aqui só de zoas. Probabilidade alta pra dar certo. E é isso, mano. Safe. Sobram $23. Com aqueles $23 ali, eu vou brincar. O que é brincar, mano? Será que a gente consegue com 8%? Às vezes acontece. Não foi dessa vez. Fazer o quê? Rapaziada, deixa eu retirar aqui minha Fire Serpent, que não é minha, é de vocês. Como eu disse, eu não sei ainda se o vídeo de ontem bateu 10 mil likes, que foi o combinado, né, pra eu lançar uma Fire Serpent pra vocês de qualquer maneira. Batendo 10 mil likes ou não, eu vou pegar ela aqui, porque, mano, o apoio que vocês estão me dando no canal, tá ligado? Sem palavras. O que você tem que fazer pra participar do sorteio dessa Fire Serpent? Como eu disse, é de graça, mano. Você tem apenas que seguir o meu canal lá na Twitch, pra ser notificado quando eu abrir live. Segue o meu canal na Twitch, sitezinho roxo lá, twitch.tv
cachorro337c. Não posso deixar na descrição, mas é só digitar aí no seu navegador ou no seu aplicativo, procurar lá cachorro337c. Tira uma print mostrando que tá me seguindo e manda pra mim lá no Instagram, @cachorro337. Manda print com o seu trade link, eu vou escolher alguém aleatório, daqui 7 dias, alguém aleatório, que mandou a print e o trade link, e essa pessoa vai ganhar a Fire Serpent, que eu vou aceitar agora. Ela veio, ó, testado em campo. E, mano, essa skin game, eu vou falar pra vocês que ela é muito bonita. Ela é muito bonita. Tá duvidando? Então olha aí. I got horses in the back, trunk in the front. Exterior red and that inside buttercup. I got what you need, I got what you want. I got what you need, tell them giddy up. Call her whoop, cause she poppin'. E ó, tá lindona, hein? Tá bonitona, rapaziada, tá bonitona. É a cara mais cara do jogo, tá ligado? E aí, rapaziada, eu quero conversar com vocês. O mês passado eu sorteei a Talon. E eu sempre falo que, mano, a meta é sempre evoluir. Vocês gostariam que usuários do cupom DOG concorressem a uma Butterfly Tiger Tooth? Aquela Talon custava R$4.000. Essa Butterfly tá US$914. Vamos colocar aqui, ó, US$914 em reais. Dá 5 mil. Arredondando aqui 5 mil. Vocês querem a Butterfly ou não? Eu confesso que é uma das facas mais legais do jogo. Se vocês querem a Butterfly, comentem aí CSGO. Se esse vídeo ter muitos comentários CSGO, mais de 1000, quer dizer que vocês querem a Butterfly como sorteio mensal. Eu sei que vai ter. Então, já adiantando, o que vocês têm que fazer para participar do sorteio da Butterfly? Utilizar o cupom DOG e preencher o formulário que tá aí na descrição. Eu já vou deixar o formulário como formulário da Butterfly, porque eu sei que vocês vão querer essa Butterfly. Mas caso vocês mudem de ideia, eu mudo ali, né, o formulário. Mas quem já tiver preenchido, continuará preenchido, ou seja, não vai ter que preencher de novo. Mas vocês não vão mudar de ideia. E caso mudem, eu garanto para vocês que o sorteio não será de uma skin mais barata, vai ser do mesmo preço ou mais, certo? Então podemos considerar que temos aí o sorteio de uma Butterfly Tiger Tooth para usuários do cupom DOG. É, mano, só eu faço isso. Mas eu tenho que recompensar, né, o apoio que vocês me dão. É isso aí, manos. Espero que vocês tenham gostado. Profit insano. Deu aí um total de US$1.600 para quem depositou US$1.000. Tá muito bom. Lembrando que aqui no canal Cachorro1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade, mano, esse é o canal perfeito para você. Tamo junto. Valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou. Set it right. Get the backlash written on me.